Um homem de Deus, escute o que eu vou falar, um homem poderoso, um homem aprovado, um homem aceito de Deus, não é o que possui mais talento exterior, não é que possui a melhor didática, a melhor teologia, a melhor voz, o melhor conhecimento bíblico, não é o que possui os diplomas. O homem aprovado, o homem excelente é um homem de caráter. É um homem treinado, tratado debaixo da mão de Deus. Homens como João Batista no deserto, homens como Elias no ribeiro de Querite, homens como Moisés com Jetro no Sinai, 80 anos. Homens como Paulo, cheio de marca. Esses são grandes. Esses são aprovados o seu caráter. Homens que não se comprometem, homens que não vendem a sua convicção por nada, homens que não quebram a sua aliança com Deus por nada, homens que não se vendem por nada, não traem o seu Deus por nada. Caráter. Homens dispostos a morrer por Cristo, homens dispostos a entregar sua vida, homens que não há fardo, não há peso, não há nada que Cristo peça e ele não dê. Queria ver John Wesley, Jonathan Edwards, Paulo vivendo na nossa época, ia ter acesso a tanta riqueza por internet, por rádio, por TV, por papel. Nós temos acesso a tudo isso e somos a geração mais corrompida que já viveu na Terra. Por que isso não funciona? Nós não estamos precisando mais de material acadêmico, não estamos precisando mais de formação intelectual, precisamos de homens de caráter, pessoas que não negam a Cristo por nada. É isso que a igreja precisa. De pessoas transformadas no interior, de pessoas vivificadas no interior, de pessoas com um pensamento, sentimentos, ações transformadas pelo Espírito de Deus. Quantos hoje estão exercendo o ministério de Judas? Vendem a Cristo por qualquer quantia, vendem a Cristo por qualquer preço. Quantos não estão vivendo o ministério de Simão Encantador? Compram a Cristo, querem comprá-lo, querem ter o direito por nome, renome, posição social e por poder aquisitivo. São pessoas sem caráter, como Demas, companheiro de Paulo, e Demas me abandonou amando o presente século. Quantos obreiros não deixam a causa porque amam o presente século, as paixões, as luxúrias? E deixa eu te dizer, se você é um obreiro, está sendo tentado a ir ao mundo e quer ir, já tem ido ou vai, meu filho, eu quero dizer que você infelizmente não é inteligente.